E aí, galerinha, beleza com vocês? Aqui é o Helder do Jacaretec, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo muito legal. Hoje, galerinha, venho trazendo para vocês aqui uma parceria que o canal aqui fechou, gente, com a ZMI. É isso mesmo. Para quem não conhece essa marquinha, gente, é uma marca muito top de fones Bluetooth, como vocês estão vendo aqui na caixinha, tá? ZMI por Pods. Gente, esses fones foram me enviados pela loja oficial, tá? Que tá no AliExpress, vou deixar depois as informações para você aqui. E são fones Bluetooth muito tops, tá bom, gente? Vou trazer para vocês aqui, tá? Um unboxing completo já com primeiras impressões desses fones que eu já tô usando aqui há mais ou menos algumas semanas e eu vou falar para vocês. É top demais. Vale muito a pena para quem quer fazer atividade física. Se você caiu nesse vídeo aqui, tá querendo fazer atividade física, tá procurando fones de qualidade, então você acaba de encontrar o vídeo certo. Então bora lá, gente, pro vídeo agora. E o que nós temos então na embalagem, galera? Aqui tá a caixinha, tá? Caixinha. Ele vem aqui acompanhando, gente, dois pares de borrachinhas, tá? Adaptativas para você colocar na orelha, tá vendo aqui, gente, ó? Vamos ver esses dois pares dessas borrachinhas para você colocar, tá? Em tamanho diferente do seu ouvido. Nós acompanha também, gente, um cabo de carregamento, tá? Cabo de carregamento, gente, tipo C. O negócio aqui é doido, viu? Vou falar para vocês, excelente qualidade, tá? Carregamento rápido, gente. Com 15 minutos de carga você já tem 50% de bateria dos fones. Aqui, vamos deixar aqui. Nós temos um manual. E o manual, olha aqui, já vem no nosso português do Brasil. E vem aqui também, gente, um guia rápido para primeiras configurações. Esse aqui, infelizmente, é só inglês mesmo. Vamos colocar isso aqui pro ladinho, tá? Aqui nós temos então o fone, gente. Um fonezinho muito show. Vou abrir ele aqui. A gente dá uma olhada, tá? A ZMI, gente, é uma marca de que produz powerbanks e fones Bluetooth. E esses fones aqui, vou falar para vocês já de antemão, me surpreenderam bastante pela excelente qualidade. Olha aqui, gente. Os fones, gente, vamos lá para não perder tempo, tá bom, gente? Eu vou passar algumas informações básicas e rápidas que estão aqui na caixa para a gente dar uma olhada. Vamos dar uma olhada que se foca. Vamos ver que se vai focar, né? Calma aí, vamos aqui, foca. Tá difícil focar aqui a câmera, gente. Pera aí. Aqui, gente, focou, graças a Deus. Então, aqui na caixinha nós temos, né? Dual coaxial frequency, né? Ou seja, ele tem essas caixinhas dos fones, dois fones de ouvido tem alto-falantes, né? Dual coaxial, ou seja, a frequência dinâmica. Esses fones, gente, conseguem se adaptar totalmente ao ambiente, tá? Eles têm microfone com cancelamento de ruído para ligações, tá? Som estéreo em ambos os lados, tá bom, gente? O som adaptativo que eu falei para vocês é, né? Muito interessante esse som. Carregamento rápido, tá bom, gente? E a bateria dele dura até 10 horas. Aqui na embalagem, ainda mais, nós temos algumas informações do fabricante, tá? Aqui nós temos, né, o nome da marca, o e-mail oficial, né? Temos aqui o modelo dele, TW. Aqui carregamento tipo C, tá? Conexão Bluetooth 5.2. Operação dele é 10 metros, se não houver barreiras, gente. E tá aqui essas informações, né? São básicas mesmo. Aqui não tem mais nada interessante. Vamos partir aqui para os fones. Gente, esses fones aqui foram me enviados, tá? Como uma cortesia pela loja, tá? São fones muito bonitos. Como eu disse, é a primeira parceria do canal. Olha aqui, gente. O design deles. E eu vou logo falar para vocês. São excelentes. Então, vamos lá. Tem algumas informações básicas desses fones. São que eles têm Bluetooth 5.2, tá? A duração da carga da bateria dele, da case aqui, é de até 32 horas, tá bom? Eles têm resistência à água. É isso aí, galera. Vocês podem salpicar água neles, eles podem pegar chuva, não vão estragar fácil, tá bom? Não pode mergulhar, é claro, né? Eles têm também, né, os fones. Você pode escutar músicas nele durante 10 horas consecutivas, tá bom? Muito, muito bom mesmo. Cancelamento de ruído ativo, tá bom, gente? Vocês podem fazer jogatinas com eles, jogos. Podem jogar com eles porque eles têm uma baixa latência, ou seja, não vai ter delay nos seus jogos, tá bom? E além disso, o som vai se adaptar ao modo jogo. Quando você conecta ele no seu smartphone para jogar, ele já reconhece e automaticamente ele vai entrar no modo de jogo. Muito, muito legal mesmo, gente. Então, já estou com esses fones há uma semana e posso dizer para vocês que é excelente. Não tenham dúvida que é excelente fone. E outra coisa, gente, o que é mais interessante desses fones?
Esses fones, eles vêm com um aplicativo, galera. Um aplicativo, tá bom? Que vocês podem baixar aí no seu smartphone. Eu já baixei no meu aqui, ó. O aplicativo é esse aqui, gente. ZMI Hear. Tá bom? Com esse aplicativo, olha só que legal, gente. Vou mostrar para vocês aqui. Olha só que legal. Com esse aplicativo, você pode conectar os seus fones só de abrir a tampinha. A partir do momento que você abrir a tampinha, já vai estar conectado. Então, aqui eu tô com vou adicionar o dispositivo. Aqui ele tem a versão Pro e a versão padrão. Eu estou com a versão padrão, que foi enviada de cortesia, e na versão Pro, olha só, ele ainda tem o carregamento sem fio. Esse aqui é por fio ainda, como vocês viram, mas na versão Pro é sem fio. Então eu vou aqui na versão normal. Você vai dar um clique aqui no botão, né? Da casezinha dele aqui, ó. Deixa eu só regular aqui a câmera, tá? Para vocês verem esse botão que está escrito aqui, ó. O logozinho da marca, tá? Você vai abrir a tampa. Você vai segurar ele por 3 segundos, tá? Ele vai começar a piscar e aí você vai encontrar ele aqui, ó. Vamos acessar aqui. Vou voltar aqui um pouquinho, tá? E ele vai automaticamente encontrar os fones. Já encontrou os fones aqui, eu vou conectar com eles. Tá conectando aqui, gente. Vamos lá. Tá mantendo o dispositivo conectado aqui para eles conectarem. Olha só que legal, gente. Ele vai conectar no dispositivo mesmo os fones já estando lá dentro, tá bom? Vamos aqui terminar a configuração. Olha só que legal. Agora, olha só que legal, gente. Eles conectaram aqui na case. Aqui já vai mostrar a quantidade de bateria de cada fone individual e da case. Olha que show, gente. Vamos confirmar aqui. Pronto. Vou voltar aqui, peraí. Gente, e olha que legal. O interessante é que vocês vão ver que esse fone, ele tem, como o som dele é adaptativo, olha só, ele consegue fazer as seguintes variações: dinâmico, brilhante e vocal. Isso você basta colocar ele no seu ouvido para escutar a música, ele vai se adaptar automaticamente ao ambiente que você tiver. Olha que legal, você pode controlar ele por gestos, tá? Configurações aqui que você pode fazer no touch, ele é touch screen, tá bom? Vamos lá, que mais? Aqui você pode buscar o dispositivo para tentar encontrar eles, ó. Olha só que legal, olha que legal, gente. Os fones de ouvido devem estar próximos, conectados ao seu telefone, né? Olha só que legal, gente. Gente, muito, muito legal. Vamos lá. Aqui você pode ver se ele tem alguma atualização. Inclusive, eu já atualizei a versão dele aqui, tá? Tinha uma atualização pendente para fazer. Vamos voltar aqui. Perguntas frequentes daqueles que quiserem comprar, tá bom, gente? Essa detecção intra-auricular, o que que é isso? Aqui você pode, gente, olha só que legal. Você colocou o fone para reproduzir uma música. Aqui os fones, né? Você está lá com o fone reproduzindo uma música. Vamos lá. Você tirou o fone da case, aqui ele já está conectado no smartphone. Você vai começar a escutar a sua música normalmente, né? Tal. Tá ali escutando a sua música tranquilo. A partir do momento que você tirar ele da orelha, ele automaticamente desliga. Olha que show! Ele desliga sozinho, gente. Porque ele sabe que você tirou da orelha. Tem vários sensores nesse fone que possibilitam isso. Olha que tecnologia interessante, gente. Vale muito, muito a pena. E eu não estou falando isso só porque eu recebi ele de cortesia, não. Estou falando porque realmente os fones são muito bons. Já testei fones de outras marcas aqui, né? Outras marcas mais simples, mas esse aqui tá muito, muito show, gente. Continuando aqui no aplicativo dele, ó, só para vocês darem mais uma olhadinha. Além dessa detecção intra-auricular, nós temos aqui o volume adaptativo, né? Que você pode adaptar o ambiente que tiver. E aqui mais informações para você, tá bom, gente? Um fonezinho muito legal, tá? Tá valendo muito a pena, gente, como eu disse para vocês, né? Esses fones recebi como cortesia, mas vale muito a pena. Inclusive, eles estão fazendo promoção. Vou deixar o link aqui e o cupom que eles me enviaram para deixar aqui para os inscritos já fazerem a sua compra, tá? O link da compra vai estar na descrição. Espero muito que vocês gostem dos fones, tá? Já fiz vários testes. Bateria, excelente duração, tá bom, gente? Você pode usar ele por cerca de 10 horas seguidas. Dependendo do volume que você estiver usando, você vai conseguir utilizar ainda mais, tá, gente? Aqui, ó. Muito compacto, cabe na palma da mão, discreto, tá bom? Bonito. Fora que você pode comprar as capinhas para quem gosta de capinhas para proteger, capim borrachado, você também pode colocar. Então, assim, recomendo muito a compra para vocês. Valeu muito a pena receber esses fones aqui. Eu espero trazer novos modelos da marca para a gente testar aqui, tá? A versão Pro desse fone é muito top também, tá bom, gente? A versão top dele tem até o carregamento sem fio.
Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo simples, foi um vídeo rápido, mas só para trazer mais uma novidade aqui do canal Jacaretec, que é o fone ZMI por Pods, tá bom, gente? Muito top, vale a pena. O link para comprar tá na descrição. Se você já tem esse fone aqui, aí me diz aí, o que que você achou? Você acha que ele vale a pena? Você acha que realmente é um fone bom? Você acha que tem algum fone que é melhor? Quer indicar ou sugerir algum vídeo aqui para o canal? Fica à vontade, pode deixar nos comentários, tá bom, gente? E todas as respostas que vocês perguntarem, eu vou fazer o possível para responderem, tá? Podem entrar em contato também com o nosso Instagram, no arroba Jacaretec. E foi realmente um prazerzão, gente, falar com todos vocês hoje. Espero que todos tenham uma boa semana, abençoada para vocês, tá? Um abração do jacaré e não se esqueçam, viu, gente? Deixa aquele like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Gente, sei que o vídeo foi rápido, mas falo para vocês. Tá procurando um fone de qualidade, com excelente duração de bateria, resistente à água para fazer atividade física? Ó, esse aqui vale a pena. Opa! Não esquecendo, gente, tem uma dica extra aqui. Calma aí, que não vai embora. Se você ficou até agora, calma que tem uma dica extra. Então, se você ficou até essa parte do vídeo, é porque você queria saber qual era o extra. E eu vou mostrar aqui para vocês agora, gente. Estou aqui com o meu Amazfit Pace e uma dica aqui extra do jacaré. Se você quer fazer uma corrida, uma caminhada, o seu treino, sem precisar levar o celular e o seu smartwatch tem memória interna, como eu vou conectar ele com meus fones? Simples. Estou com o modelo aqui, Amazfit Pace da Xiaomi, tá? Que ele possui 4 GB de memória interna. E tô aqui com meu fone ZMI. Gente, tá conectado. Olha só que legal. Pronto, conectou. Eu vou sair aqui. Vou para minha galeria de músicas. E olha só. Pronto. A música já tá tocando aqui, gente. Olha só que legal. Pronto. Aqui eu posso controlar o volume, tá? E, gente, olha que show, gente. Que show. Pronto. Você vai fazer a sua caminhada ali de boa. E, ó, escutando as suas músicas. Acho que vocês não estão ouvindo, não. Eu vou botar aqui, ó. Vocês não vão conseguir ouvir a música, não, mas está tocando aqui de boa, gente. Pronto. Vai fazer a sua caminhada, a sua corrida. E não precisa levar nenhum celular. Simplesmente com os seus fones, seu smartwatch, você faz uma excelente atividade física com a sua trilha sonora preferida. Essa é mais uma dica do Jacaré, gente. Não esquece o joinha, hein? Um forte abraço e até o próximo vídeo. Vou nessa. Falou, galera!